Não, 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 eu tô falando de jogar, não. É, Devin, só pra. Pode. Não vê ninguém mesmo. A Bells vai conseguir mais um, eu confio nela. Oh, vou tirar o time aqui, posso? Não. Eu Não, fui cara. sorteio aqui, fui no sorteio. Caralho, tá chato, hein? É o grau, é? Ah, não, você tá tirando, né? Confundindo minha voz com a dele. É o grau, é o grau. Mas Ele falou que seria. era 100 PS. Falta um ainda, Baixa essa desgraça, baixa. provavelmente. Então, maluco. Tô ficando cansado. Mano, eu quero Ai. assistir um Ai. Ei, ei, já que eu sou level 6, deixa eu ir com o time, deixa eu ir no time de grau, que ela é level 8, aí dá pra equilibrar. Não, senhor. É uma sorte que a sorte vem. No meu time eu só quero level 21 pra cima. Man, tira print, tá? Você muito... é level 11? Podia ter acabado o campeonato. Caralho, mano, isso aqui não vai rolar nunca. Vai, vai tirando o time, mano. O último que chegar vai pro time que tiver faltando. Pronto, não sorteia. Ah, tá sorteando. Chegou aí, não chegou? Não, chamei um. Vou sortear. Ei. Fala com o nome dele aí de X, vai. Pronto. Leco, ele vai pra algum time. X, pronto, X. Ó, não, o sorteio Fusion. Com o Leco. Vai vir um amigo eu do Light. Eu chamei já, velho. Fusion, eu foi? Chamei antes. É Fusion? Eu chamei... Não, não Leco. Não, Leco. Não, não. Light, velho. O cara chegou já. O cara já tá baixando, velho. Aí o Fusion. Cara... Meu Deus, que isso? Vai ter que virar pro cara e falar assim, vai rolar, vai. Chegou primeiro. Lá vai. Primeiro nome. Ai, meu Deus, que tensão. Chacal. Ai! Ixi, ainda bem, tá bom. Chacal, tom. Toque. Que? Grau, vai que quando ele volta a sala lá, vai. Grau. Vai descendo aí, mano. Desce lá, vai. User was moved out of your channel. Pera, o que deu aí? O time saiu o quê? Foi aqueles três ali, ó, pro mesmo time. É pro mesmo time ou era cada um pro? Não, Vix. Que é isso? É não, pô, é não. Não é pro mesmo time não, não é pro mesmo time não. Não é não? É, o mesmo time. Já rodou o time já? Tá sorteando. Que porra, vai. Foi muito rápido, velho. Tá Vix, ela... Calma, menino. User ela was moved out of your channel. E o último? Tai. Não. Vai. User left your channel. Outro time. Vitória. Matheus. Puxa, cadê? Vitória. User was moved out. Matheus, cadê Matheus? Coca. Coca tá aí? Coca tá ali. User was moved out of your channel. KMK. KMK tá ali. Aqui. Alisson, né? User was moved out of your channel. E a Isa? Achei que fosse eu, velho. User was moved out of your channel. Próximo time. Se eu ficar no time do Luizão, eu quito. Mano, eu tô com Inanja. Sono, bora. Bora Quem? Logo. Inanja. User Belch. Was moved out of your channel. Cadê? Light. Cadê? Peraí, Belch. Cadê Belch? Quando tô a segunda, carai. Meu Deus. Foi User mal. Was moved out of your channel. Light. Move os dois, tá? User Move os dois, moved out of your channel. Dois lights. User was moved out of your channel. Buddy? Então, cadê o certo? Pronto. User was moved out of your channel. Fechou. Não, aí, que... User joined your channel. Oi, gente. Vai lá rapidão, vai lá, tá rápido. User left your channel. É, vê aí, faz o sorteio quem vai jogar com o time aí. Agora, peraí. Não, pô, a gente tem 6. 1, 2, 3, 4, 5, tem 6, pô, a gente. É porque as meninas chamaram mais. Não, ah. Falta um lá no time da... Channel edited. Da Bells. Não. Ah, é? Uhum. Não. Ah, é? Channel edited. Vini. Vai, Vini. Pode ir lá. O Fuse tem fone? Channel edited. Tomara não, mano. Mano, só tem 15. Cadê o outro? Não, é Vini. Que o... Não, tá certo, tá certo. É que o cara tá usando dois TS. Um no celular. Calma, falar, eles estão lá no bagulho lá embaixo. Vou deixar organizado aqui. User left your channel. Eles estão botando eles no off, no channel off não dá edited. Pra falar. Não? User left your channel.
Ai, caralho. User joined your channel. User joined your channel. Brau. Oi. Vou só achar aqui time 1, time 2. Pera aí. Ô, Grau, libera aquela sala ali, porque não dá pra ficar no time off lá não, porra. Eu falei, por quê, porra? Porque tá, era o off, daí o off eles botam pra... Tem que tirar o mute da sala. Não tá igual os outros. Ué? Mas ali tu... Olha, vai lá pra sala, daí tu vai ver. Tu vai ficar com o sinalzinho de não poder falar. Eu vou... Channel switched. Alô, alô, alô. Channel switched. Calma aí, só tô vendo um negócio aqui. Ô, Grau, vacila. É logo. Vacila, hein, Grau. Eu vacilo. Channel edited. Aqui. Channel switched. Pronto. Ô, Grau, aqui. Dá pra fazer... Alô? Tá, tô me escutando, mas tá bem ruim. O cara... Ei. Tem 6 caras lá, é? No não, é que... não, tá certo, mano. Vai jogar que time contra que time, Anny? É o quê? Putaria do cara essa de puxar um outro aí. Não, eu tava arrumando lá pra ficar todo mundo aqui no mesmo negócio. User was moved out of your channel. Ó, time 2. Contra time 3. User left your channel. 2, 3 e 1, 4. Bora. Minha sala lá. Opa, pegar uma água. Eu já vim, vou pegar ali uma água. Um minuto. User joined your channel. Eu? Bora entrar contra da Bez lá agora. Não entendi. Certo, posso criar o lobby aqui então? Pode. User left your channel. Caralho, tá falando que eu não tô com o cheat ligado essa porra. Olha só. 1:30. Vai acabar mais ou menos... umas 3 horas da manhã. Mentira. Mais. Calma aí, eu vou criar aqui, viu? E... deixa eu abrir minhas coisas aqui que tá fechado. É, tá, então criar, eu também logo. Tava. Ó, o Grau cria. Quer que eu crie, Grau? Não, eu já criei, já, cara. Eu já disse. User left your channel. Tá com o anti-cheater aberto. Se eu tô com ele aberto, cacete. É, eu também pensei que tava e não tava aqui. Ligar de novo. Eu não tá dando não pra entrar na tua sala não, Grau. Nem eu. Por quê? Tá falando o quê? Tá dizendo que eu tô sem cheater, só que eu acabei de abrir ele. Atualiza a página. Trai no meu aí. Ó, Fuso entrou. Quem é Fuso? Entrou. Oi, eu tô aqui. Nosso... é, eu tô vendo. Fica aí, não sai não. Agora eu acho que eu vou conseguir entrar agora, vamos ver.
Calma aí, vou fechar a sala. Porque ela falou lá, acho que vai que eu que vou criar o lobby. Vou criar público e vocês entram. Entra aí já. Gente. Bora, mandei o lobby aí, entra aí. Solução de erro. Vou errar aqui também, Grau. Procura meu nick aí, tá aberto o lobby no, no GC. Esse o Luizão conseguiu entrar. O que é esse Nico, Grau? Nick é do time? Não, mas calma. Entra aí, ô Fusion. Entra aí, Doda. Tentando. Ó, o Fusion entrou já. User joined your channel. Bora, entra aí. Tá, ah não, Chacão. Aí, tá roubado, viu? Luizão, Grau, Doda e Fusion no mesmo time. Tá roubado. Tu não sabe nem quem é os caras, não sei nem quem é. Eu sou horrível, não, nem garante. Puxa, eu vou jogar ali com meu time, tomar um pau, tô com 140 de ping, bicho, tu é doido. Cadê a Ana? Ó, o Doda tá aí, só falta a Ana. User left your channel. Channel. Entra no time lá, Ana, pra ficar certo agora logo. Só... Channel switched. Mano, eu tô com sono, dor de cabeça, tá foda. Cadê a Anne, cacete? User left your channel. User joined your channel. User essa arma é muito burro, mano. Desafiaram o time da Belch. A gente vai enfrentar quem então? Vamos contra quem? Jogar contra User quem, left your channel. User joined your channel. Vamos enfrentar quem? Anne. Vem de baixo aí, mano. Isa, Matheus, Vitória. É, quem criou o lobby lá? Aí. Go, go, go! Não acho o time da Isa aqui. Achei. Falta um lá. Go, go, go! Mano, aquele cara, ele não sabe pra você, velho. Nossa, mano, que mic que é esse, velho? O que que você fez nele? Não ouvi nada. Não ouvi nada, velho. Falta um no time da Isa. Go, go, go. Aí, ó. Light 'em up. Bora, aceitem. Weapons hot. Tenta aí, trem. Opa, e aí? De luz suave. É trem aí que a gente vai jogar? Não sei. Eu tô pedindo. A gente vai jogar Dust 2, hein? Fica vendo.
Ah. Inferno. Aqui eu tenho o melhor mapa. Se não vetarem Nuk, vão jogar Nuk, hein? Eu falo logo. Mas daí tu, eu não vou saber andar. Se mapa. Não vetarem Nuk, vão jogar Nuk. Aviso logo. Vai com o Bogrão, se ela vetar Nuk? Aí a gente joga tanto faz. Pra mim tanto faz, mano. E aí, querem o quê? Cubo. Cubo ou Nuk? Ou Cubo ou Inferno? Cubo. Ready to fire. Então só vai, papai. Ready. On my mark. Go. Sono. Nossa, preciso dormir. Oi? Oxi. Tá lagada? O Zed fez a cirurgia, mano. O olho. É, ele arrancou o olho, você não ficou sabendo, não? Olha o Zé gordinho. E se furar? Ah, essa Vivi tava jogando no outro time, né? Aham. Que amigo. Ai, pai, para! Caralho, a live da Isa bombou, hein, mano. Deu quase 40. Deu, cara. Deu 38, 39. Acho que é 40. Não cheguei a ver se deu 40, não. Foi bom. Porra, passou na orelha. Nossa, tem um lá na Rapunzel, não acredito. Ué, a Isa caiu? Espera ela. Faca no tente. Fica aqui na base. Mas ela consegue vir? Tem quatro aqui no meio. É, lógico. Volta, Fuso. Faltando um. Eita, caiu. Vem pra cá. Quero ver quem manja fazer boost aqui, ó. Cola aí. Sai da frente, vocês. Tem um cara vindo no fundo, tá? Calma aí. Sai da frente, vocês aí. Fica todo mundo junto. Pera aí. Sai daí, da frente, caralho. Sai da frente. Pula, Luizão. Ei, cadê você? Não, tem que saber, cara. Não sei. Você tem que dar um pulo. Ó, eles vão querer ir com 4. Bora, a Isa já voltou já. Tem um cara aqui na CD, hein? Bomba. Risada do moleque. Eu tô B. Aí sim, macacão. Deixa marcar a queda, velho. Eu tomei. Yes. Marca dois quedas, aí você queda. Let's get this done. Comprei o motor. Marca fora com uma queda. É pra B, hein? É mesmo, aqui, um monte de aqui, cavalo aqui. Correndo. Nossa! Recua, joga safe, tem o bang. Vou bangar pro, atrás do quadrado, banguei.
Tem um no bomb. Ai, caralho. A bug não sabe ali não. Ah, já passou. Ah, volta pra tirar a arma, só tirar a arma. Ah, não morreu. Se você quiser o banco pra você picar, hein. E se fudeu. Padrão. Pega a pequeda rápido, pega a pequeda rápido aí. Roger that. Tem um aqui comigo. Tem um pro meio aqui ainda. Roger that. Throwing fire. Let's go, let's go! Tem algo aqui em cima da queda. Bluff também. Throwing flashbang. Vai ter uma atrasada aí pro Z, pode estar pro fundo. Tá a miada aqui, tá a miada. Boa, tem AWP lá no final. Queda, aí, cara. Boa, Luizão, caralho. Luizão, no final tem AWP, mano. Affirmative. Fuse, faz queda aí com... Ah, tá misturado aqui, mano. Tem level 18, 17, let's go, 11, let's go. 16, 1, 15. A gente tá fazendo um mixinho aqui. Vai, quero que eu marque o off mais. Deploying flashbang. Grenade out. Vou bancar, mano. Tira a cara, tira a cara. Dá daí, ó. Na luta, bancar outro. Tira a cara. Tá, ele acha que só tem um. Esse acha que só tem um. Flashbang.
mundo inteiro aqui. Caiu queda, hein, acho. Tá na caixa, boa! Pega a capa na porta aí, desse dentro. Pega a capa! Alguém quer? Eu quero! Eu sei quem tá falando. Eu quero, vai você, né? Tem que falar, né? Eu não conheço, não. Eu também não te conheço. O único que eu conheço é CF, da White. Incendiary. Olof, hein? Throwing flashbang. Throwing smoke. Deploying flashbang. Flashbang. Laying down smoke. Vou ajudar na A. Olha o meio então. Exatamente. Bobo. Boa. Caramba! Ah, tem mais um. Aqui. Pulou, quebra. Dá os dois lá, dá os dois. Ah, tá o Lovecraft. Tá de alta. Pega a W. Eu peguei. Me bangou. Eu peguei a W lá. Desculpa, eu não. Tu que tinha pedido drop. Opa. Pernilongo, filho da puta. Dropei. Droparam aí já. Laying down smoke. Throwing fire, incendiary. Grenade out. Tá aqui, velho. Smoke. Fire in the hole. Tá solo aí, verde. Tô recuando aí. Beleza. Throwing flashbang. Sabe? Vou bangar o Loth. Banguei o Loth. Caralho, tem 100. Tem bomb já, mano. Tem um 9 quadrado ali morto. Boa, tem um quadrado. Ah, tá morto, tomou um tiro. Tá miado. Pistola mata, Fuzio. Boa. Tem 90 dela no tiro na cabeça. Que isso? Calma aí. Tá com uma coisa. Quem quer? Eu. Deixa eu pegar o loft, já. Alguém dropou pra ele? Eu tô sem. Ô, Fuzio, tinha que dropar. Ai, desculpa, mano. É que eu não ouvi ninguém pedir drop. Tem meio, rusharam o meio. Ei! Dois meio, entrou um e tem um marcando ainda. Tem um fundo já. Da porra! Nossa, Duda. Grenade out. Você cagou. Caralho, velho. Ô, Fusion, tá pra caramba. Acabou a grana. Let's go, people. Throwing fire. Throwing flashbang. Incendiary out. Throwing grenade. Ai, tava cravado de alvo, mano. Tem um lá pro fundo e tinha um na pedra. Ah, tem dois alvos deles? Tem. Caralho.
queda. Tem uma madeira. Nossa, pensei que você ia se matar. Oh, yeah! Acertei, velho. Ah, é, pulou queda. Você não viu onde o cara tava marcando de Alp. É, fru-fru. Dropa uma Eagle, Luizão. Eu tô Echo, mano. Cadê a Eagle? Ô, louco aí. Eu tô valor, hein. Let's go. Thanks. Tá no valor, hein, meu parceiro. Mentira que eu não dei HS. Pull off. Ah, filho da puta. Tem dois off. Nossa. Ia ter matado. Horrível. Ai! Essa foi na jaca, hein, parça? Ai! Ai, pai! Faz pistolete, guarda 2K aí. Me dá aí, mano, uma pistola. Uma porra nenhuma. Laying down smoke. Tem queda. Ai. Tem um no meio marcando solo. Correu, correu pro. Aí azedou. Fazer o rush do macaco louco. Vamos ver se dá certo. Tudo aí. Flashbang. Ei. Nossa, me cagou. Tá morto no Z, velho. No Z? Onde é isso? Vem pra lá. No Z, Dragon Lore. Só um, só um, só um. Tá morto, tá com dead life. Tá bom. Tava lá na base TR, calma. Tem queda. Miadaço. Tem dois caras com dead life. Tem um morto lá, hein? Na caixa do Olof. Se atirar a vara. Na caixa do Olof. Vara! Ah, nem fudendo. Boa, o outro tá morto. Na caixa do Olof também, Diablo. Pula e atira, Doda. Boa. Fechei com 12 de life. Alp? Não, já tem 3, mano. Vou pegar o Alp dessa Alp. Cadê a outra Alp? E tampa. Let's go. Vou pegar a fundo dessa. Acho que tinha ficado com 3 Alp, sumiu uma. Sumiu! Ah, mano, é que eu caí na hora de ir pra guardar. Travou, mano.
Caiu. Ah. Focaram B. Só olha o Olof, tô olhando ele. Pô, Laranja, dá um tiro no cara aí, filho. Calma, mas se eu virar aqui, o cara toma muita queda, pô. Boa. Tá bom, eu vou olhar o Olof e olhar a queda, beleza? Vai. Pode ter voltado, hein. Bem, acho. Boa. Eu vou lá pra... Fica. FT queda, vamos ver. Tem um aí? Luizão. Foi quem que deu o tiro? Nossa. A C4. Deve tá a queda, grau. Deve tá a queda esse cara aí. É, é então. Caiu. Caiu. Não, grau, tô falando, é porque deve estar baixo, amigo. Não escutei, não. O grau não responde, mano. O jogo dele é maior que o... a voz. Ah, eu vou pegar uma cobra. Como ali. Não respondo, cara? Eu tô falando aqui que nem doido. Olha só, meu. Eu não entendo, cara. Meu ping tá 40. E antes travou todo o meu jogo dizendo que tava sem internet. É normal, às vezes cai só a GC. Bora, todo mundo aí, né? Acho que sim. Não, o cara foi pegar a coca. O cara foi pegar a coca. O... Fusion? Fusion. Caralho, ele foi pegar coca ou fazer coca? Tá aí, Fusion? Oi! Tá todo mundo aí, né? Tá, eu aproveitei pra pegar sorvete. Nossa, mano. Mano, sorvetinho de grego com amarena, filho. Nossa, uma bomba, pai. Uma cocona estralou. Tem H aí fundo. Tem um... Entrar no fundo. Tem fundo e tem um meio. Tem fundo na madeira já, na boca. Tá indo na madeira já, no paredão. Vou pá. Tem um meio. Boa. Ih, rapaz, que bom. Boa. Tem mais um. Vou dar uma camperadinha aqui, vou comer um sorvete. Dá pra ir, Dado. Nossa, tá Olof. Puta que pariu. Desceu pro bomb ou não? Voltou, tá cheio. Tá aí, ô Varanjo, cuidado. Ai. Tá travado no Z ainda.
Mando ele aqui. Mira lá, Fusa. Tá no queda. Você devia ter pego o pé queda já aí, cara. Ele desceu. Não, tá aqui ainda. Tá voltando pro pré queda. Boa. É, tá, cadê? Tem que a cara? Eu quero um drop. Caralho, Andy, você não fica. Com arma um round, velho. É, tá. Mó mendinga, mano. Let's get this done. Ai, caralho. Eu não tô acreditando que eu level 10 tô em primeiro. Incendiary. Você não quer dizer nada, cara. Grenade out. Throwing flashbang. Fire in the hole. Flashbang. Cadê a língua? Deploying flashbang. Laying down smoke. Tem um love. Aguei no meio, uma só. Queda. Boa, boa. Throwing flashbang. Tem mais um queda. Flashbang. Não! Ah, puta. Tava que queda. Que deploying flashbang. Recuo. Olha lá. Tá no canto esquerdo, esquerdo. Opa, tirei a cara. Tá todo mundo com o Raybon, hein? Tô horrível. Tá. É isso que manda aí. Aí, Grau, fazer o quê? Agora engole esse meio. Eu tô triste, não vou passar caldo. Ó, eu vou smocar a porta, hein? Come um com meio comigo. Pra trocar. Eu vou com você, bora. Vai um só fundo, vem 3, 4, meio e depois um sobe pro verde. Vou bangar. Calma aí, banguei. Dá cara meio comigo. Dá na porta. Ah, meu. Porta. Deu ruim. O cara vive tá dando essas balas de Glock desde o campeonato, vai. Olha, mano, eu vou abandonar o CS e jogar PUBG, na moral. Time now, my brothers. Tá tendo campeonato nessa porra, né? O quê? PUBG. Ele é muito bom. Tecnoche sim, foi tudo massacrado. O maluco tá de penal. Aí, tá vindo aí. Flashback. Ai, eu vi. Pensei que tu tinha pulado. Toma a costinha, filho. Agora todo mundo aloft, porra. Dropei 250 pra todo mundo aí, Fuso. Vou jogar H1Z1. Let's go! Pão, você não quer? Até onde?
coisa lá. Atrás do bombe. Ai. What? Deu tempo. E se fudeu, e se fudeu. Como é que tá aí? Os caras tão dando uma cara, como é que tá? Não sei, é só a minazinha que rushou fundo agora. Meus, meus cálculos são muito avançados, fudeu. Vamos trabalhar aqui, vamos trabalhar pra lá, velho. Eu queria cair no time do ar. Mano. Um A. Morto fundo, tem um, tem dois A, não é um A só não. Tem um na, no, no meio aí, na, na direita. Do fundo tá morto, correu pro bomb já. Vi nem feio agora. Ô louco, essa cai a Imperatriz aqui. Olha que linda. Vou comprar uma pra mim. Tem um cara morto aí, esse do fundo tá morto. Eu isso. Tá. Tá mesmo, tá tudo marcado de bala. Onde? Tem uma porta. Tá do lado da madeira, mano. Ah. SWAT. Segundos são C4. Pode guardar, Luizão. Deve ter um cara aí na C4. Ai, força aí, bora. Cair na queda aqui, não joga nada a queda, hein? Vamos lá, se grau entrar na queda, vamos lá. Tem mais um na queda pra direita. Beleza. Embaixo de você, Luizão. Não sei se você matou um cara no quadrado na direita. Tem um corpo, mas é morto, é morto, é morto. Recarregar? Tem um na porta. Boa. Pode ter mais um aí já. Tô indo bem devagarzinho. Boa. Não quero cá não. Pode estar ao love, cuidado. Ah. Na hora que eu ia recarregar, o cara pulou aqui do quadril. Meu Deus. Vai meio rápido, Anny. Vai que eu banco pra você, vai embora. Não joga nada. Vai de costas. Olho. Acho que a flash bateu no seu pé, mano. Fundo, fundo avançado. Ruxou fundo, ruxou fundo. Mano, eu queria achar a CZ desse cara.
É como eu não achei. Tem um fundo avançado aí, porra. Vocês estão de costas pro cara. Passa. Bomb. Atrás do bomb morto. Meu Deus, que isso? Tá meio, velho. Meio. Eu tô falando que tem um cara fundo e vocês não marcam, velho. Tô olhando. Porra, mano. Cara, caralho. Mas sério, filha da puta. Dia dos pais. Ei, troca. Trompei pro outro lado. Então, peraí. Vai. Qual é, amiguito? Você tá na hora de matar mais? Ah, só vendo de Rumble isso? Oi? Tô vendo isso de ti. Ah. Presta atenção, velho. Para de dar. Ani é nossa AWP, mano. Tem que respeitar. Eu não, Ani. Tá cansado, mano. Eu tô destruído KW, aqui. KW. Danny. No more talking. Now we fight! Smoke! Grenade! Trabalhando. Ah, não. O garoto. Aê, matou. SWAT 1. Vem pra A, já vem rodar. É o Dolof. Não joga nada queda, hein. O resto vem Olof, o resto vem Olof, velho. Pode comer Olof rápido, hein. Feliz. Tchau. Vai, sai, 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 sai. Ah, eu pinei, mano. Nossa, Luiz. Quem caiu queda comigo? O Grau, pensei que eu tinha matado. Nossa, velho. Ela virou pra smoke e eu não matei, velho. Nossa, essa foi pior agora. Por isso que eu prefiro Mac 10 pra fazer esses rush. Nossa, essa foi ridícula, mano. Olha, vai te dropar. Tem que trabalhar. Grato. Eu pensei que tu tinha matado. Eu pensei, mano, não sei como eu não matei. Ela tomou 3 hits ali, mano. Ah, meu não. Corre, não, desgraça. Foi mal. Ó. Bobo. Vamos indo, vamos indo, vamos indo. Tem pé, eu acho. É o mal. Ei! Grenade! Oh, por que você não fica perto assim? Fica coletivo, mano. Throw a smoke! Ah, ali morreu. Smoke! É meu braço, liga uma gaia e mata ele. Pega C4 aí pra cá. Madeira. Tchau. Madeira e fundo, calma, passei pro redondo. Tem um ou dois na queda. Foi, meu chapa. Madeira, um time, não esquece, véi. Vou pegar outra boa. É outra? Bora B. Vem. Tô rotacionando já. Trofa a festa. O outro tá na pé, não? Deve ter um pull off, cuidado. É
Tem um redondo. Tô na queda. Boa. Vou tentar o redondo. Tá redondo, último. Pode dar queda já. Tá bom. Ah, não. O C4 tá como? Foi guardar, mano. Tava de Alp, não tava? Tem um drop. Sério? Pede antes, cara. Pediu faltando 2 segundos. Eu sei. Tá valendo. Vem rápido, fundo. Tem um no meio, tem um no meio. SWAT, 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 SWAT. Boa, tem um no meio. O cara que fez barulho no meio, pode ser esse que subiu. Eu vou fazer barulho lá na B. Pegar todo mundo de costa. Tá pra igreja a porta aí, cuidado. Beto. Susto desse cara do lado. O cara tá olhando queda. Tá fudendo. Troca pra nós aí, ô Pisa. Troca pra nós, Pisa. O que é? A Vand falando que tá tendo treta lá no outro time lá. Normal, quando perde primeiro time, ou primeiro campeonato, primeiro jogo já. Não, pô, agora o Vico. Ah. Essa vida. Ai, fundo avançou. Microphone activated. Caiu mais alguém? Não. Weapons hot. Vamos, certo. Weapons hot. User joined your channel. Alguém tá com IP fácil? Não, já peguei aqui. Eu não sei nem como vai ficar a live aqui, mano. Ah, oi? Ainda bem que eu tenho duas internets, senão tava fudido. Será que o Grau vai conseguir vir? Um, a tempo. Falta tem quanto tempo? Um minuto. Não, dá tempo sim. Não, só pra ver. Eu não ia comprar, vai ter dinheiro ou não? Não sei. Ganharam o round? Não. Xiii, Marcos. Quase entreguei sem querer. Também vai estar sem dinheiro. É forte, vai ter que forçar, hein. Já forcei, parceiro. Ah, bem que eu chutei. Quer atropelar 16. Essa A aí? Vambora. Bora, toda vez atropelou B, nós só lascou. Tira o pause. Caralho, minha outra internet dá pra fazer live também, não sabia. Ó, vou smocar verde já, mano. Bora entrar nesse meio fundo aí. Tem a AWP no fundo. Vai passar a porta aí, cuidando. Tem um no fundo aí. Boa. Passa o SWAT, mano. Varanda. Porta, porta! Boa! Tudo junto, separa aí.
janelinha louca. É um X3, mano. Ah, na igreja. Tira a cara. Boa. Ih! Ó. Pelo menos meu level vai. Já faz essa aí, Fuso. Já foi, já. Valeu. Oi. Ó, dropa pro Doda aí, dropa pro Doda, Fuso. Puta que pariu. Doda não sabe pedir drop, cara. Não, eu ia pedir, então. É, vocês pediram no último segundo, né? Perdeu um spawn, fudeu todo mundo. Ah, mano. Tem dois na queda. Não, não, já deve ter dado back. Calma, vem pro shield. Vai pra queda aí, eu vou bangar uma pra você. Junta aí na boca da queda. Vou bangar pra você, Doda, pra você cair, hein. Calma. No 10. Fui não, tem mais jogo, caralho. Mais jogo não. Ah, porra. E falaram só um, hein? Não. Falou que fazer um mini campeonato, porra. Já saiu, galera. Vou dar positivo pra todo mundo aqui. Chamar os pais. Já é. User left your channel. Criar um pub. Melhor coisa que eu faço na minha vida. User left your channel. User left your channel. Channel switched. User joined your channel. User was moved to your channel. Tô de boa. Quem é? User joined your channel. Não, foi o meu time. Eu destruí. User was moved to your channel. User left your channel. Tô track, meu filho, você não tem W no seu tecladão, é só ficar baixado em um lugar estranho pra ele passar. User was moved to your channel. Olá. User was moved to your channel. Tá. Jesus. Tá. Quem ganhou de lá pra gente jogar contra? Nós. Então simbora. Quem perdeu, joga com quem perdeu. Grau. Bora. Vai faltar um, pô. Bora. Falta um que? Ah, pega um e completa. Mas o Chacal ganhou ou perdeu? Ganhou. E o 4 desce então. User left your channel. Minha net caiu também, deve ser a mesma. Acho que ele tá um. User was moved out of your channel. Derramos contra que time? User was moved out of your channel. Deve ser o time do Tony. Não, do White! Ô, oh, Grau. Prazer. Bota tu aí que eu vou sair, mano. Vou dormir. Ai, caralho. User was moved out of your channel. User disconnected. Tô vazando também. Vou jogar pub, falou. É, então falou. Os caras, cara, né, velho. No meio do bug. Não, então, acho que o Vini completa pra nós. 5x5. Bora. Bora, bora. Quem era do meu time desce pro 3 aqui. Eu vou socar no time do White, hein. Channel switched. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User was moved to your channel. E nós três aqui. O user was moved to your channel. O Fusion vai lá pro time do outro. Faltando um porra aqui. Cadê o Fusion? Fusion? Ele Fusion saiu fora saiu. O Fusion, cara. É. Ele também era meio chatinho. A Annie ficou puta da cara com ele. Bora, vou chamar o spawn. User was moved to your channel. Oi. Bora. A gente vai criar lá a nossa lobby, beleza? Tá, vou criar da sala do Grão. Left your channel. Pera aí, eu vou jogar? Vai. Vai.
Maria. Caralho, tô com uma dor de cabeça e um sono, velho. Tá foda. Cara, nem me fala, morrendo de sono. Não, eu tô então, destruído, né? Aqui, não era nem pra eu estar jogando. Entra aí, Jano. Qual que é o nick da Thay lá? Deve ser da Bells. É da Vivi, né? Vivir, não. Sei lá. Da Bells, eu acho. Ah, a gente pesquisa pelo Buri. Falta dois entrar aí. Bora, Isa. Easy spawn. Tá abrindo PS aqui, mano. Tá bem que eu jogar. Foi lá na festa? Foi no aniversário, spawn. User joined your channel. Leva tua sala aí. Ah, não grau, terminou grau, de entrar grau. Ainda. Procura por grau, mano. Dá um Ctrl F aí, cara. Ah, beleza. User left your channel. Mano, eu não sei como ainda não caí desse 18, velho. Não ficou em primeiro? Ah, mas isso aí não dá nada. Acho que a Isa tá off, hein, mano. Isa. User joined your channel. Tô esperando a Isa que não tá aí, mano. Aí, voltou. Voltou. User left your channel. Bora. Entra aí, Isa. Isa tá aí não, grau. Ela mexeu, fez barulho o microfone dela. Go. Aí ela entrou. Ela entrou na lobby aí, ó. Quem que é essa Thay aí? Ah, tá aí, ué. Eu não conheço ela, cara. Não, ela tá lá no grupo. Não tá? Acho que... Ah, não, tá, é que tá, tá aí. Tá no grupo. Go. Como que é o nick dela? Tá, tá aí. Tá aí mesmo, do jeito que tá no TS? É, só que tá... Só que é o Time Light, né, não? Sei eles... lá, mano. É, ó, é, Time Light. É o Time Light. Ah, tá aí a Bells? Sei lá, mano. Qual bagunça da porra? Falta um aceitar aí. Falta um aceitar. Já aceitei já. Luizão, Doda, Spawn, Easy. Você tem o quê, velho? Já tá aceito. Vai, o lobby, pô. Vai, Doda. Caralho, mano. Aqui não tinha dado. Eu tive que dar F5. Loucura. Vai jogar Dust 2. Então vamos nessa. Nossa. Tô fudido. Esse baixar fiscalização é Overwatch, Pietro. User joined your channel. Isso não se faz nem com o pior inimigo, user viu, Grave? Se fode aí. Se fode. Vocês vão ver, viu? User left your channel. User left your channel. Tô fudido, velho. Me fuderam, mano. Me fudi. Não sei nem pra onde eu vou.
Onde é que vai a faca? Fora. Ai, bora, Isa. Espera aí, Isa. Volta. Espera aí, Isa. Pega da direita, tá solo já. Vai. Corre aí, roxo, corre. Olha onde o outro tá indo. Pega ele. Valeu. Ai, me travou, fodeu. Tem um tecado. Ai, valeu. Mano, desce tudo e planta. Bora. Dropa C4 pra frente, hein. Dropa pro Luizão o spawn. Let's go! Vai a casa, entra a casa vocês. Ai, não trava, Luizão, caralho. Cuidar o strafe, você puf. Boa. Desce, né? Que a bomba tá lá embaixo. Nossa, vem. Mano, sabe quanto que eu tirei do Buren? 99 um hit, velho. Não sei onde que eu tirei, acho que ele tava no terra. Caralho, faz a mesma, entra, ó. Vai o spawn e o Luizão porta e a Isa vai pela casa. Não, vou fora, grava, tô de jeito. Não, né? Mano, vai, caralho. O spawn tá de. Já perdeu todo o spawn, já passou tudo. Vou quebrar a porta, vai. Foguei. Vai, Duda. Tem um bomb. Terra. Em cima da casa. Tem mais um lá em cima. Tá você e ele só, Duda. Boa. Ó, rampa e duto. Tá na rampa. Nossa, que esse cara fez a molotov aí? É muito caro, tá ligado? Bora, faz a mesma. Já entra pro A agora, não vai duto não. Quebra a porta com o HE e entra, Duda. Vou quebrar pra você. Decide onde você vai, né, cara? Três terra, vai, planta. Acho que eles vão vir base TR, cuidado. Como que você acertou esse cara aqui? Ele pode tentar dar um ninja aí, cuidado. Tendo bomb, cara. Ele tava dentro do bomb? Ele me encosta. Na porta ali e vem costa. Entra a casa, tá, Isa. Tudo. Não, deixa. Então quer outro meia. É meia, é fora, Luizão. Nossa, laguei, foi mal.
Tá, atrás da porta. Terra, terra. Terra morto, mata, mata. Azul, azul, entrou, entrou, dentro da casa aqui, né, miolo. Tá entrando na sua. Terra. Terra e casa. Tem que trocar de net de novo, essa aqui tá oscilando, velho. Meu Deus, não vi isso não, sério. Plantou embaixo, viu? Vai descer seu lado, Luizão, tá embaixo no secret, hein? Vai descendo por essa porta aí, ô Spawn, da sua direita. Caiu duto e outro na rampa. Ô, no. Esqueci o nome. Metrô. Tá aí, Luizão, na sua frente. E um no duto. Vocês vão correr, acho. We are going to win. Fora. Entrar, entrar, já limpei já. Tem um fora atrás dos containers, Luizão. Tem um embaixo. Abriu a porta embaixo. Não, não. Você? Boa. O Diabel estava escondido. Aí percebi que tinha aquele. Eco deles, cuidado, joga safe. Tô com essas dele na casa. Boa. Morreu como, Spawn? Pula a sala de cima, foi? Eu? Não, morreu, Grau. Não. Dá uma lagada aqui, mano. Na mente. Mano. Azul, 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 azul! Da atrás da casa, boa! Tem bem avançando aqui. Activating the bomb. Bora! Nossa. Nossa, ele me pinou. Nice, Caesar.
Nossa, quase morreu. Que susto, velho. Eu juro que eu tinha visto um bagulho fechar aqui, velho. Quase morreu, velho. Cargaço, cara. Ai, caralho. Crava na porta, Luizão. Ah, deixa. Nossa, laguei, laguei. Vou quebrar a porta e você crava. Nossa, eu tomei um HS aqui dentro. Tem outro ali. Ah, em cima da casinha aí, ó. Ah, em cima da casa e embaixo. Não, Isa tá subindo o cat, velho. É seu, Isa, eu vou chamar a atenção aqui. Tem um do lado do azul. Ai. Tem outro, porta, tem um pra porta. Caiu. Tem um aí dentro, cuidado. Tem um terra, acho, tem um terra. Tem um na beza. Espera, tem tempo ainda, calma. Isa, smoke a terra, smoke a terra. Pra grau. Calma, não vai, não vai. Tá lá em cima. Boa. Ai. O outro deve estar aí na casa. Pra terra, vamos ir pra terra. Nice. Oh. Ela tá vendo a porta, ela tá vendo a porta. Caro muito, velho. Vai casa, Isa, vai casa rápido. Tu pensa um drop aí? Alguém vai com ela na casa já. Alguém vai na casa com ela. Eles estão molotovando. Pode passar. Vai na casa. Eu ia passar molotov e... Tem, mano, não passa, velho. Não fica com medo. Não, eu ia passar, mas eu me travei. Tá onde? Tá jogando onde? O cara tá onde, Grau? Do meu time, Grau. Tá subindo o secret fora aí. Nossa, tem um lá no céu. Embaixo não, tá em cima. Caralho. Esse foi foda. É o mesmo barulho, mano. Igualzinho, velho. Tem que drop? Cara, fora, Luiz? Pode vazar. Vamos
Carai, vocês comeram rápido aí. Dois, eu tô marcando dois. Céu. Céu tem um. Ai, pinei. Nossa, tem um garagem e um céu, acho. Caralho, eu não dei HS, mano. Contaram onde, velho? B. Ó, tem um terra. É caído, tá aí, já deve ter caído. Será? Tem nem de olho, velho. Duto aqui, ó. Ah, porto. Pois. Não sei nem onde eu olho. Aquela dele. Ah. Eu te dei a carta. Valeu. Isso, esse detalhe tá easy. Ai, mano, eu tô pingando demais. Ah, tava escondido. Tem um lá no B, cara. Tá. Lá no B. É só que você tá aí, Grau. C4 tá onde? Tá lá no B, a C4. Nossa. Ai. Isso, Zé, velho. Ah, me deu um tirinho só e me deu uma. Nossa, mas eu pinei muito nela, ela tava em cima da casa. Tá louco, eu vou trocar a internet aqui. Tá lagando pra caralho. Ai, em cima da casa. Ela só fica em cima da casa, mano. É só entrar e mirar nela. Eu matei o do fora já, um que tava terra. Não, tinha. Tem três? Onde? Aí, ó. Terra em cima da casa. Terra em cima da casa. Vamos pra B depois de. Em cima da casa. Pode ter descido já, né, Cotô? Deve tá dentro da casa. Ah, não deu nem tempo de trocar a internet. Pause? Não, vai. Vou descer duto rápido. Eu vou pela B ali. Pela rampinha. É, eu vou trocar a internet aqui. Que caiu. Eu não troquei. Ai! Tá no terra de Alp. Tá gravado na porta. Tá avança a porta. Porta aberta. Activating the bomb. Yes. Grau, tu não sabe que a menina fez Grau agora, véi. Bolachou os meninos, véi. Acabou com o menino, mano, agora. Bora, tira o pause. Grau, tu não sabe que a menina. Ah, essa tá aí feia, véi, com o menino agora. Qual que foi a arte dela? Bolachou, cara. Ela de AW levou os dois, véi. Move it! Tem um céu.
tá na rampa. Na rampa da... Bomb has been planted. Da rampa que eu não sei. É B, cara. Vocês vão morrer, vocês vão morrer, foge, foge, foge. Tá bom. Caralho, não morreu. Cara, eu não sei o que eu fico. Fica lá na beira da rampa. Tá certo. Beleza, vou ficar eu ali. Eu sempre vou fazer smoke pra você. Vamos get this done. Tá céu. Calma. Dá o clique e mira, dá o clique e mira. Azul, tá morto. Throwing smoke. Defusing. Nossa senhora, eu não fiz isso. Faz molotov, mano. Compra um. Compra um Mac 10. Compra alguma coisa e faz molotov sempre. Aprender a jogar com granada. Ela não plantou, ela foi pra casa, velho. Ai, caralho. Força aí, dropa uma ump, vocês dois pra cada e compro arma. Move it, move it. Tá sozinho lá na B agora, hein, mano. Pera aí.
casa, vara casa. Voadora. Ah, fora. Casa. Terra, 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 terra. Também. Ai, que susto. Tá ali na, embaixo ali, ó. Tem um terra e um casa. Decoys out. Tem um casa. É 2000? É, agora faz esse pistolete, hein. Vai, não, calma, vai, compra tudo não, véi. Pistolete não, guarda dois. Intenso. Ah, tem trocado, tem trocado já. Pra mais. Mostra aí, já. Tá fora, fora, tá fora, tá fora, fora, velho. Tá no bomb aqui já. Ou tá na B. Eu morri de cima, hein? Tá em cima. Tem um na terra. Você conta com ela? Não, porra, tá contigo. Acho que ela não vai vir, mais vir aí não. Ela vai vir lá pelo meio. É 9 de life, toma no cu. Eu deixei ele com menos 54. Bora, compra e ganha. Você tá sozinho, B, hein, mano. Time to earn our stories. Tem em cima, viu? Vai passar assim. Avança, avança, Dodô. Aí, carai. Carai, tá no terra de alpe. Tá de alvo, tá embaixo. Por aqui? É. Não vai entrar, não, entra aí, não. Tá na sua esquerda aí, ele. Aí, na sua esquerda. Ou pode estar indo no bomb. Fez fake na porta. Sua direita. Não. É o Luizão que falou, né? Help. Ai, caiu lá pra isso. Tá na sua mão já. Thank you.
Move it, move it. Tá solo B. Smoke! Incendiary! Incendiary! Vai ser B. Throwing grenade! Cuidado do céu, cuidado do céu. Pulou dois, levanta. É onde, Alper? Tô morto, dois de life. Tem um duto. Nossa. Curtiu o tirinho ali, né, Luizão? Aquele tirinho engana trouxa. O cara sabe que raia é o rei das esmolas, velho. Então, mano. Thanks a lot. Mano, stay frosty. Mais um fora aí. Aí, tava me esperando. Tá descendo o rampa. Tem um macaco aqui, tem um macaco aqui. Alguém quer drop? Eu quero drop, Duda. Move it! Fora, Isa, calma. Eita porra. É, tem dois. Nossa, tem dois, tá vermelho ainda. Mais gente, cara. Azul e terra. Ai. Tem um garagem. Tem quatro tá aí, Grão, tu tá. Tá lá no... do lado... do doutor. Tem
Good job, man. Good job. Chega, né? Valeu pra quem assistiu. Joguei muito, seus diabos. Joguei muito. Ah, só me pegava de quando eu não tava prestando atenção. Valeu aí pra quem assistiu. Tamo junto. Abraço. Até a próxima. Só me pegou ali quando eu tava coçando na orelha. Seu rabo. Só fica me esperando, figurinha.